Estamos em pleno mar. Doudo no espaço, brinca ao luar, dourada borboleta, e as vagas após ele correm, cansam como turba de infantes inquietas. Estamos em pleno mar. Dous infinitos. Ali se estreitam num abraço insano, azuis, dourados, plácidos, sublimes. Qual dos dous é o céu? Qual o oceano? Estamos em pleno mar do firmamento. Os astros saltam como espumas de ouro. O mar, em troca, acende as ardentias constelações do líquido tesouro. Estamos em pleno mar. Abrindo as velas ao quente arfar das virações marinhas. Veleiro, brigue! Corre a flor dos mares. Como roçam na vaga as andorinhas. De onde vens? Para onde vais? Das naus errantes, quem sabe o rumo, se é tão grande o espaço? Neste Saara, os corcéis o pó levantam, galopam, voam, mas não deixam traço. Bem feliz que ele pôde, nesta hora, sentir deste painel a majestade. Embaixo, o mar. Em cima, o firmamento. E no mar e no céu, a imensidade. Oh! Que doce harmonia traz-me a brisa, que música suave ao longe soa. Meu Deus, meu Deus, como é sublime um canto ardente pelas vagas sem fim boiando à toa. Homens do mar, ó rudes marinheiros tostados pelo sol dos quatro mundos. Crianças que a procela acalentara no berço destes pélagos profundos. Esperai, esperai, deixai que eu beba esta selvagem, livre poesia. Orquestra é o mar que ruge pela proa e o vento que nas cordas assobia. Por que foges assim, barco ligeiro? Por que foges do pávido poeta? Oh, quem me dera acompanhar-te a esteira que semelha no mar dor do cometa? Albatroz! Albatroz, águia do oceano! Tu, que dormes das nuvens, entre as gazas, sacode as penas, leviatando o espaço,
Albatroz! Albatroz! Dá-me essas asas. Que importa do nauta ao berço, donde é filho qual o seu lar? Ama a cadência do verso que lhe ensina o velho mar. Cantai que a morte é divina. Resvala o brigue a bolina, como um golfinho veloz, presa ao mastro na mezena, saudosa bandeira acena as vagas que deixam após. Do espanhol as cantilenas, requebradas de langor, lembram as moças morenas, as andaluzas em flor. Da Itália o filho indolente, canta Veneza dormente, terra de amor e traição. Ou do golfo no regaço, relembram os versos de Tasso, junto às lavas do vulcão. O inglês, marinheiro frio, que ao nascer no mar se achou, porque a Inglaterra é um navio que Deus na mancha ancorou. Rijo, entoa, pátrias, glórias, lembrando orgulhoso histórias de Nelson e de Aboukir, o francês predestinado. Canta os louros do passado e os loureiros do porvir. Os marinheiros helenos que a vaga Jônia criou, belos piratas morenos do mar que Ulisses cortou. Homens que Fídias talhara vão cantando em noite clara versos que Homero gemeu. Nautas de todas as plagas, pois sabeis achar nas vagas as melodias dos céus. Desce do espaço imenso, ó águia do oceano. Desce mais, ainda mais. Não podes olhar humano como o teu mergulhar no brigue voador? Mas que vejo eu aí? Que quadro da amarguras, é canto funeral, que estétricas figuras, que cena infame e vil, meu Deus, meu Deus, que horror, era um sonho dantesco, um tombadilho, que nas luzernas da vermelha o brilho em sangue a se banhar, tinir de ferros, estalar de açoites, legiões de homens negros, como a noite, horrendos a dançar, negras mulheres suspendendo as tetas, magras crianças, cujas bocas pretas rega o sangue das mães, outras moças, mais nuas, espantadas, num turbilhão de espectros arrastadas em ânsias e mágoas vãs. E ri-se a orquestra irônica estridente e da ronda fantástica a serpente faz douda espirais. Se o velho arqueja, se no chão resvala, ouvem-se gritos, o chicote estala e voam mais e mais, presa nos elos de uma só cadeia, a multidão faminta cambaleia e dança e chora. Ali, onde raiva delira, outro enlouquece, outro que de martírios embrutece, cantando, geme e ri. E, no entanto, o capitão manda a manobra e a porta.
voz, citando o céu que se desdobra, tão puro sobre o mar. Visto fumo entre os densos nevoeiros, vibrai rijos, chicote marinheiros. Fazei-os mais dançar. E ri-se a orquestra irônica estridente, e na ronda fantástica a serpente faz douda espirais. Qual um sonho dantesco, as sombras voam, gritos, ais, maldições, preces ressoam e ri-se Satanás. Senhor Deus, dos desgraçados, dizei-me vós, Senhor Deus, se é loucura ou se é verdade, tanto horror perante os céus, ó mar, por que não apagas com a esponja de tuas vagas do teu manto este borrão? Astros, noites, tempestades, rolai das imensidades, varrei os mares tufão. Quem são esses desgraçados que não encontram em vós mais que o rir calmo da turba que excita a fúria do algoz? Quem são? Se a estrela se cala, se a vaga, a pressa resvala como um cúmplice fugaz perante a noite confusa, dize, ó tu, severa musa, musa liberta, audaz. São os filhos do deserto, onde a terra expulsa a luz, onde vive em campo aberto a tribo dos homens nus. São os guerreiros ousados que com os tigres mosqueados combatem na solidão. Ontem, homens simples, fortes, bravos. Hoje, míseros escravos, sem luz, sem ar, sem razão. São mulheres desgraçadas, como a Gal foi também, que sedentas, alquebradas, de longe, bem longe vem, trazendo contigo os passos, filhos e algema nos braços, na alma lágrimas e fel, como Agar sofrendo tanto, que nem o lente de pranto tem que dar para Ismael. Lá, nas areias infindas, nas palmeiras, no país, nasceram crianças lindas, viveram moças gentis. Passa um dia a caravana, quando a virgem na cabana cisma da noite nos véus. Adeus, ó choça do monte! Adeus, palmeiras da fonte! Adeus, amores! Adeus! Depois, o areal extenso, depois um oceano de pó, depois no horizonte imenso, desertos, desertos só, e a fome, e o cansaço, e a sede. Ai, quanto infeliz que cede e cai pra não mais se erguer. Vaga um lugar na cadeia, mas o chacal sobre a areia acha um corpo que roer. Ontem a Serra Leoa, a guerra, a caça ao leão, o sono dormido à toa sob as tendas da amplidão. Hoje, o porão negro, fundo, infecto, apertado, imundo, tendo a peste por jaguar, e o sono sempre cortado
pelo arranco de um finado e o baque de um corpo ao mar. Ontem, plena liberdade, a vontade por poder, hoje, cúmulo de maldades, nem são livres para morrer, prendes à mesma corrente, ferrem a lúgubre serpente nas roscas da escravidão. E assim, zombando da morte, dança a lúgubre corte ao som do açoite e risão. Senhor Deus dos desgraçados, dizei-me vós, Senhor Deus, se é delírio ou se é verdade, tanto horror perante os céus, ó mar, por que não apagas com a esponja de tuas vagas, do teu manto este morrão, astros, noites, tempestades, rolai das imensidades, varrei os mares tufão. Existe um povo que a bandeira empresta para cobrir tanta infâmia e cobardia e deixa transformar-se nesta festa em manto impuro de bacante fria. Meu Deus! Meu Deus! Mas que bandeira é esta? Que é imprudente na gávea tripudia? Silêncio. Musa, chora. Chora tanto que o pavilhão se lave com o teu pranto. Auri verde, pendão da minha terra, que a brisa do Brasil beija e balança. Estandarte que a luz do sol encerra, e as promessas divinas da esperança. Tu, que dá liberdade após a guerra, foste hasteada dos heróis na lança, antes te houvessem roto na batalha, que servires a um povo de mortalha. Fatalidade atroz que a mente esmaga, extingue nesta hora o brigue imundo, o trilho que Colombo abriu na vaga, como um íris no pélago profundo. Mas a infâmia é demais, da etérea placa, levantai-vos, heróis do novo mundo. Andrada, arranca esse pendão dos ares. Colombo, feche a porta dos teus mares. Thank you.